Essa é porrada ou essa é porrada? Essa. Essa é boa. Ela traz com o mijo. Ela tá mal em casa, né? Bate. Ela tá com ela. Quanto é? Ela não trava. Deixa eu colocar. Não trava, não trava. Já colocaria uma. Não. Pode ir. Não vai mais. Ia. Eu vou nas vedas, nem lá, vou rir, não, mano. Não é que lá tem gente. Não é, boy. É, eu tô lá. Pode fazer isso. Poxa, tá ligeiro. Tá malinka je hezká. Smrdíš jak kráva. Jak koza. To je malinka je. Ale jak se mazlí v něj. Neboj. Teď ti Martinek hladí. I to je tak čura. Kde? Nemusíš. Tady to taky jde. Dej ještě, Domí. Hele, podívej. Hele, ta malinká dole. Kozla. To je Tonda, co je Tonda? Celý Tonda, jo. Tonda jak kozel. Mme.